Olha só, esse móvel foi projetado sob medidas para embutir o forninho elétrico, micro-ondas, deixando um espaço com fruteira, uma gaveta e um espaço para colocar o lixinho. Olha só que lindo que ficou. Tá, pessoal, foi projetado aí referente à necessidade dos clientes. E ficou maravilhoso, né? Olha só como vai aproveitar legalzinho aí o espaço. MP Marcenaria, certeza de um ótimo negócio.